Graças a Deus, chegamos em minha terra natal. É, pessoal, aqui estou vendo duas cegonheiras. Muito difícil você ver elas rondando aí na rodovia aí, ó. Fit abaixo. Tá muito ruim, cara. Estamos praticamente sendo projetado aí. Abri um outro posto de gasolina aqui, meu. Vai pra frente aqui, meu. Não sei se esse caminhão vai virar pra cá e não vai não, porque a seta dele tá apagada. Thank you.
aí, pessoal, que estamos centro da cidade, Igreja Matriz. É, tá piscando, ainda tá gravando. Vamos voltar. Ah, melhor, vamos ali na frente. Contornar aqui. Caravan, essa tá bonita, viu, cara?
rodão cromados. Tá filmando ainda. Dá um pão aí. E aí, tudo bom? Não, tô chegando agora. Depois, você sabe onde eu tô morando? Não. Sabe aquele loteamento saindo pra Ibitruna ali? Cerâmica, depois da cerâmica. Ah, sei, sei. Você entra direita e esquerda, minha casa é uma casa da esquina, tipo um chalé. Passa na rapa, né, bateu? Pra mostrar a outra. Eu peguei um, meu menino pegou uma cor da sua. Ué, é bom demais, hein? Novinha, rapaz, deu sorte, sabe? Vai pra você ver. Tá dando hora aí pra você, tá pra rua aí. É mesmo? Ah, bom demais, vou lá que essa roupa esquenta pra caramba. Quer nós marca aí? Parece lá, vai lá. Não, outra hora parece lá sim. Vou lá que essa roupa. Tá bem. Ela vai melhorando, graças a Deus. A perna já tá começando a movimentar, só o braço que não começou ainda. Não, devagarinho chega lá, se Deus quiser. Se Deus quiser. Rapidinho. Se Deus quiser, vou lá. Vai lá depois. Falou?
É isso aí, pessoal. Na minha cidade, bom sucesso. De mar. Isso aí, pessoal, fiquem todos com Deus. Aquele forte abraço. Valeu. Fui.